Olá, meus amigos, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal, pessoal. Hoje, nós estamos aqui fazendo mais um dia de colheita de capiaçu, pessoal. E eu queria mostrar um negócio muito interessante para você. Se você não plantou capiaçu ainda, ou plantou e não colheu, né? Vai ter as primeiras experiências. Uma coisa que eu vi aqui, né, fazendo na prática, é que depois que você faz o primeiro corte, né, a rebrota do capiaçu, ele começa a emitir mais perfilhos, pessoal. Ou seja, ele vai ter mais produção depois do primeiro corte. Então é o seguinte, acompanhe pra gente ver tudo isso aí bacaninha, beleza? Se você ainda não é inscrito no canal, já vai se inscrevendo logo. Deixa seu like, pessoal, porque a gente poder sempre estar trazendo informação bacana aí. O nosso motor, o nosso combustível é você se inscrever e dar o like aí, pessoal. Comecei a fazer a colheita aqui desse viveiro de capiaçu por volta aí de 12 de junho, ou seja, meados aí de julho. Então, a gente está cortando daqui para lá, né, uma diferença de dias, porque a gente está fazendo assim, fazendo dois cortes, né, três cortes na semana. Então assim, tá devagar, pessoal, é um viveiro, não é uma capineira. A gente vai querer essa rebrota aqui agora para poder fazer mudas para uma capineira aí de 2.000 metros quadrados. Mas vamos lá, pessoal. Depois que eu fiz o primeiro corte, deu muito perfilhamento, pessoal. Deu muito broto do que foi plantado, né? Olha só, essa aqui foi uma das primeiras torceiras que a gente cortou. Então tá dando uma rebrota muito boa. A gente vai ver isso aqui na prática agora. Vou pegar por uma menor aqui, só pra gente ter uma noção, ó. No primeiro plantio, deu aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6 brotos. E agora, nessa segunda rebrota, tá dando, pessoal, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então assim, olha como que aumentou a produção de a brotação, né? Os perfis aumentaram, ou seja, então quando eu fizer o segundo corte, isso aqui vai estar bem mais vigoroso. Então assim, é bacana porque o capiaçu ele tem uma rebrota muito boa, né? Pouco tempo que foi cortado. O que nós estamos fazendo? Hoje mesmo nós já cortamos algumas toceiras aqui. E aí a gente utiliza o adubo, né? Uma enxada para poder fazer adubação de cobertura, pessoal. Nós estamos no período seco do ano. Disponibilidade zero de água aqui nesses últimos meses. A gente espera até que aconteça uma chuva agora no mês de julho. Tá vendo? Nós cortamos essas três toceiras aqui para servir ao gado. E agora o que nós vamos fazer? Eu vou fazer recavar aqui a coroa, aplicar um adubo de cobertura, pessoal. O adubo de cobertura, ele é mais rico em nitrogênio, né? Tem até um pouco de fósforo e também é mais rico em potássio. Então, essa adubação de cobertura vai garantir junto com a água a eficiência, né, da adubação, que já foi feita a calagem aqui. Então agora é só manter sempre essas coroas úmidas, pessoal. Isso vai garantir uma boa rebrota. É o que está acontecendo ali, ó. Olha que rebrota bacana que está ali, ó. Pessoal, então aqui estão as toceiras que nós colhemos hoje. É uma toceira que teve pouco perfilhamento. A gente agora vai apostar que ela vai perfilhar mais, ter mais brotação. Então, para garantir o sucesso da rebrota, a gente vai fazer essa coroa assim, pessoal, revolvendo, ó. Para dar uma fofada na terra. Isso aqui, pessoal, é porque é um pequeno viveiro, né? Uma grande capineira, você tem que ter outros métodos de você fazer esse trabalho aqui. Mas aqui, como é uma área pequena, a gente pega adubação de cobertura, pessoal, ó, rico em nitrogênio, fósforo também tem um pouco e potássio. Joga por cima, quantidade recomendada aí na análise de solo. A gente incorpora esse adubo assim, pessoal. E aí vai ser sucesso. Agora a gente vai jogar água e é sucesso de rebrota aqui, pessoal. No período seco do ano tem que ter irrigação. Se não tiver irrigação, não tem sucesso, pessoal. O capiaçu, ele é altamente exigente a um solo
com fertilidade. Então você tem que manter essa nutrição do solo, fazendo as adubações. Como eu sei que a rebrota do capiaçu é muito rápida, então mesmo dentro desse período seco eu resolvi fazer propagação aqui de mais mudas, porque eu tenho condições de vir aqui e irrigar isso. Então, ou seja, chegar final do ano aí eu já vou chegar com quase uma capineira montada aqui, né? De viveiro já está quase virando uma capineira. E o que é mais interessante, que no plantio não teve falha nenhuma, pessoal. Todas as covas, todas as canas que a gente plantou, né, brotou. Olha que coisa bacana, pessoal. Foram três fileiras aqui, ó, uma aqui, outra aqui e outra aqui. Então, se a gente vai andando aqui, não vai perceber falha nenhuma. Mas isso aí foi de propósito, pessoal. Foi de propósito, porque quando eu fiz o plantio desse viveiro, eu cavei 20 centímetros e joguei duas caninhas no fundo. Isso, às vezes, se você jogar uma cana muito verde, a gema acaba estragando e não nasce. Aí dá muita falha, pessoal, tá vendo? Dessa forma aqui eu fiz diferente. Eu preparei as covas, adubei, fiz a calagem e coloquei as estaquinhas, pessoal. Deixa eu achar um exemplo aqui pra gente encontrar aqui, ó. Aqui, achei. Eu coloquei as canas, enfiei na terra de lado, deixei uma gema para fora da terra e uma gema para dentro, tá vendo aqui, ó? Então cada cova foram duas caninhas, uma gema para a terra e outra gema fora da terra. Então olha só, a gema da terra aqui já germinou, essa aqui também, ó. Olha que bacana. E falo para você, foi muito eficiente fazer dessa forma, não teve perda nenhuma. Ou seja, isso aqui foi um experimento que eu fiz para a formação da capineira. E é assim que eu vou fazer, pessoal. Apesar de que falam-se que às vezes fica muito superficial, né? A planta fica muito superficial na terra. Com o tempo, quando ela estiver grande assim, pessoal, o vento pode tombar. Eu acredito que possa acontecer isso. Mas como aqui o nosso sítio ele é cercado por mata, pessoal, então tem um quebra-vento muito bom. E eu vou apostar nessa técnica e vou mostrar para vocês. Gostaria de responder também algumas dúvidas que os nossos amigos estão tendo sobre o capiaçu, pessoal. É quantos cortes por ano que o capiaçu tem? Ele tem aí cerca de 3 cortes ou mais. Isso vai depender do manejo, né? Adubação, irrigação. Outra coisa também que me perguntam bastante sobre o capiaçu, pessoal, é sobre o tipo de clima e solo. O capiaçu, ele não aguenta baixas temperaturas, pessoal. Pode até ser que seja uma baixa de temperatura rápida, ele pode até suportar, mas ele não suporta baixas temperaturas. Outra coisa, ele também não se dá muito bem em solos encharcados, solos úmidos. Precisa ser um solo bem drenado, pessoal, porque ele não vai dar certo, ele vai acabar apodrecendo. Então assim, pode até ser que pegue alguma umidade ou outra no ano, mas muito tempo úmido o solo não dá certo não. Então assim, o capiaçu, ele tem essas questões. É muito importante que às vezes a gente fala de uma região que é propícia até o cultivo do capiaçu, já outras regiões pode ser que não seja. Então é muito importante você olhar sobre essas questões, pessoal. Recebo outras perguntas também no sentido de qual a idade certa de cortar o capiaçu. Isso depende do seu propósito. Se você quiser cortar ele, picar ele, né, verde no coxo, ele tem que ser por volta de 60, 70, 80 dias, que ele está com teor de proteína mais alto. Agora, para silagem, pessoal, o capim precisa estar um pouco mais avançado na idade. Por exemplo, 90, 100, até 120 dias, porque ele já tem menos umidade no capim. E para silagem é bem mais interessante, o capim está um pouco mais seco. Nós servimos aí agora, pessoal, o capiaçu picado, e a gente acrescentou aqui uma canjiquinha, um fubá também, fazer uma raçãozinha aí
mais energética para eles. E eles adoram, pessoal, ó. Todo mundo reunido. Comendo essa raçãozinha aí, ó. E aí já tem uma quantidade boa aí para romper o dia. Apesar de que também tem um pasto para eles ali. Então esse aqui é um incremento na dieta dos animais. Meus amigos, é isso aí. Se ficou alguma dúvida ainda sobre o capiaçu, deixa seu comentário aqui. Se você chegou até agora aqui no final do vídeo e ainda não se inscreveu e nem deixou seu like, pessoal, fortalece o nosso canal aí. Deixa seu like, inscreva-se e acompanhe, porque nós temos muita coisa bacana ainda para tratar esse mês aqui. Vários vídeos, trazendo muita informação, principalmente para você que está iniciando, está começando. É, pessoal. Então é isso aí. Um grande abraço para todos vocês e nos vemos no próximo vídeo.